Vamos rezar o Salmo 50. Eu quis misericórdia e não sacrifício. Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferto um holocausto, o rejeitais. Meu sacrifício é minha alma penitente. Não desprezeis um coração arrependido. Sede benigno com Sião por vossa graça. Reconstruí Jerusalém e os seus muros. E aceitareis o verdadeiro sacrifício, os holocaustos e oblações em vosso altar. Amém. Amigo irmão, amiga irmã, receba o meu fraterno abraço. O Salmo 50 é uma súplica de perdão, um salmo penitencial, em que o fiel reconhece seu pecado, sua culpa e pede misericórdia ao Senhor. Consciente do pecado cometido e da quebra da aliança com Deus, o salmista implora o perdão numa sequência de pedidos, reconhecendo sua própria condição de pecador. Pode-se dizer que o versículo 3 é o resumo de todas as súplicas. Ele diz assim: Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Repetindo com diferentes expressões o mesmo pedido, evidencia-se a importância da súplica penitencial. Observe a sequência dos pedidos de perdão. Na imensidão de vosso amor, purificai-me. Lavai-me todo inteiro do pecado. Apagai completamente a minha culpa. A segunda estrofe de hoje recorda que tipo de sacrifício agrada ao Senhor: uma alma penitente e um coração arrependido. Reza assim toda a estrofe: Pois não são de vosso agrado os sacrifícios, e se oferto um holocausto, o rejeitais. Meu sacrifício é uma alma penitente, não desprezeis um coração arrependido. Ressoa aqui a palavra de Isaías. O profeta fala do tipo de sacrifício ou jejum que agrada ao Senhor. Ouça comigo e preste atenção. Acaso o jejum que prefiro não é outro? Quebrar as cadeias injustas? Desligar as amarras do jugo? Tornar livre os que estão detidos? Enfim, romper todo tipo de sujeição? Não é repartir o pão com o faminto, acolher em casa os pobres e os peregrinos? Quando encontrares um nu, cobre-o e não o desprezes. Como se pode observar, a prioridade é colocada sobre o modo como tratamos nossos irmãos. A caridade supera os sacrifícios e jejuns que podemos fazer. Deus rejeita os sacrifícios e os jejuns feitos sem a caridade e o amor para com os pequenos e pobres. O que Deus quer é a misericórdia. Compreendemos porque o refrão de hoje é tomado do livro do profeta Oséias: Eu quis misericórdia e não o sacrifício. Holocaustos e oblações não devem ter precedência sobre a misericórdia. Sede benigno com Sião por vossa graça, reconstruí Jerusalém e os seus muros, e aceitareis o verdadeiro sacrifício, os holocaustos e oblações em vosso altar. Não nos esqueçamos. O verdadeiro sacrifício é uma alma penitente, um coração arrependido. É a prática da misericórdia.
cada um de nós, misericórdia, e não sacrifícios, atividades vazias de sentido, mas que nosso coração possa ser cheio de misericórdia e compaixão. Vamos juntos entoar o Salmo 50. Eu quis misericórdia e não sacrifício. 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 Tende piedade, ó meu Deus, misericórdia, na imensidão de vosso amor, purificai-me, lavai-me todo inteiro do pecado e apagai completamente a minha culpa. Eu quis misericórdia e não sacrifício. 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 Esse salmo cantado no tempo quaresmal e no ano jubilar da misericórdia é um sério convite à mudança de vida, um apelo à conversão. No caminho espiritual, cada pessoa necessita olhar para sua própria história e rever por onde pisam seus pés, ou seja, qual caminho tem feito. Sem a prática da misericórdia, que inclui o cuidado com os irmãos e irmãs, enfraquecemos nossa comunhão com Deus. A estrada para nós fortalecermos a comunhão com Deus e com os irmãos passa necessariamente pela misericórdia. Que o Pai, rico em misericórdia, acalente em você a superação do medo e a abertura de coração para uma revisão séria de suas atitudes, mudando o velho agir do pecado em atitudes novas, sustentadas pelo amor a Jesus Cristo e na comunhão do Espírito Santo. Que a bênção de Deus desça copiosamente sobre você e sua família, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.